Pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal JMR Views comigo Jorge. Eu acho que nunca tinha trazido um Tiguan ao canal, é verdade. É, acho mesmo, seja o normal ou o All Space, neste caso temos o All Space, que eu acho que lhe estava sempre a trocar o nome, que é no fundo a variante que tem 7 lugares. Já trouxe tudo o que são os irmãos, neste caso do Tiguan normal, o Ateca e o Karoq da Skoda. No caso do All Space de 7 lugares, o Tarraco e o Kodiaq. E portanto, isso já está tudo no canal. Quem quiser ver é só pesquisar para depois compararmos com este menino. Este é o Tiguan Facelift, portanto, o que está neste momento em comercialização, na versão All Space, 7 lugares, o maior, mais versátil, enfim, uma série de coisas. Extremamente bem equipado, como podem ver, já temos o Pack R-Line, portanto, temos aqui ainda muitas coisas para falar sobre ele. E pronto, sem mais demoras, não se esqueçam de subscrever o canal para não perderem nada, é o melhor que fazem. Bem, eu vou já começar por falar muito rapidamente do preço. Porque, enfim, é de facto uma das coisas mais importantes. Pá, este que eu tenho aqui não é o melhor exemplo em termos de preço, e na verdade é raríssimo talvez ver um Tiguan assim nas nossas estradas, já sabe. Hoje temos aqui um excelente exemplo de configuração, de equipamento, mas de preço. Este carro de PVP ronda praticamente os 50 mil euros. Pá, não me espanta, considerando também temos o 2 litros, 150 cavalos de diesel, ainda podem ter 190, que também existe nos outros. Pá, mas digo-vos, considerando já o peso do carro, isto pesa mais de 2 toneladas, 2.200, e eu creio que à volta disso, o carro é bem despachadote até. Eu gosto muito deste bloco, já sabem, estes 2 litros TDI, 150 cavalos que existem ao tempo, pá, são de facto blocos fantásticos, com alterações e atualizações que têm vindo a ter, evidentemente, ao longo dos anos, mas são blocos que não comprometem, com as DSGs, é brutal. E portanto, este é de facto um bocadinho carote já, mas também alinha mais ou menos com os irmãos, primos. Pá, mas a nível de aspecto, eu acho que de facto, a partir do facelift, ficou incrível. E ainda bem que hoje temos aqui uma unidade bem equipada, porque, por exemplo, nós aqui temos o Full LED, mas a Zyq Lite, a que eu também vos mostrei ainda agora no T-Roc, agora está em todos os modelos. O Polo pode ter, Artian, Passat, tudo. E que de facto nos dá todos aqueles efeitos quando ligamos o carro, este também, à frente, atrás, tudo em crescendo, é uma coisa de facto fantástica. Ali atrás até faz uma coisa que eu já vos vou mostrar, muito gira. Então são de facto luzes extraordinárias. Temos o LED que entra para a grelha, muito típico também agora em praticamente tudo o que é Volkswagen. Pá, fica lindo, dá de facto uma presença brutal à noite, então incrível. E muda completamente a dianteira face a um Tiguan normal, sem ser R-Line e sem os LEDs. Eles LEDs já têm, mas isto é o IQ e portanto é muito mais interessante. Os piscas também, não tem nada a ver. Portanto, isto acho que é um upgrade fantástico. E lá está, é o que faz sentido tratando-se do facelift, porque isto é específico. E novidade no facelift, portanto, acho que vale a pena gastarem um bocadinho de dinheiro, fica um carro logo completamente diferente. Aqui o Pack R-Line dá-nos mais esta zona agressiva, neste caso temos o branco que contrasta muito bem, não é? Aqui com o preto, todos estes apontamentos ainda em cromada, dar um toque mais elegante. E depois o logo, que está aqui, não está em três dimensões, porque estão aqui escondidos radar, já sabemos, ajudas à condução, isto também tem tudo e mais alguma coisa, de ângulo morto, saída de faixa, front assist, enfim, tudo isso. Mas de facto, acho um carro bonito, pá, acho um carro interessante, bonito, robusto. Temos ainda aqui estes plásticos nas cavas da roda, a identificar isto como um crossover, não é? Acho bonito, acho de facto um carro com presença. Deixem-me saber o que é que acham. Esta zona aqui, só esta zona lateral, e aqui para quem conhece, é o mais parecido com o Tarraco. É mesmo muito, muito semelhante. O que é que eu destaco aqui de lado? Mais uma vez, e por termos o Pack R-Line, pá, que de facto não tem nada a ver com as versões style, as versões de entrada, temos tudo na cor da carroceria, tirando só este apontamento na cava da roda, e portanto, isto dá-lhe logo um aspecto muito mais agressivo, muito mais desportivo. Gosto imenso. Temos aqui o nosso apontamento R, com o novo logo da divisão desportiva da marca. E depois estas jantes, acho que são as Valência, terminadas em Gunmetal, que é o meu preferido, acho que dá muito bem com o branco, são de 19 polegadas, fantásticas também. Ainda temos muito pneu, ainda assim, ainda que isto seja tração dianteira, portanto, não é para se aventurarem assim muito, já sabemos. As barras de jadilho também dar aqui um contraste em cromado, a própria moldura em cromado, que eu acho que tudo, eu adoro ver estes cromados com os brancos, e os vidros escurecidos aqui a preto, portanto, tudo aqui contrasta bem, e sem dúvida muito diferente para as versões base ou versões de entrada. Bem, aqui atrás é o mais semelhante a um Tiguan normal também, aliás, todo ele é semelhante a um Tiguan normal, simplesmente é mais comprido para acomodar mais 2 lugares aqui atrás.
O que é que mudou aqui também no facelift? Grupo óptico, pá, ficou incrível. E era aqui que eu vos dizia e que faz diferença também para o base. Este tem as IQ Light. Pá, os efeitos são brutais também quando ligam e desligam o carro, mas principalmente quando travam. É que a Volkswagen integrou, eu acho que o Passat também tem, não sei se é só o Passat. Ele faz um efeito que, para quem vai atrás, chama muito mais a atenção. Aquilo muda, pá, é brutal. Portanto, gosto de facto imenso isso, é atenção ao detalhe. Adoro este grupo óptico. Aqui temos a nossa designação All Space, para sabermos que se trata de facto do maior. E depois, toda esta zona é também um bocadinho diferente, com este apontamento em Shiny Black, típico do Pack R-Line. Temos aqui este catafoco gigante, que também dá uma presença brutal em estrada. Parece que a traseira é também mais larga. E depois, pronto, os nossos cabos falsos. Enfim, isto aqui é que é muito discutível, não vale a pena estar a focar. O nosso novo logo também, a câmara que tem esguicho. Também temos esguicho aqui para lavar a câmara, muito bom. E está até meio que disfarçada porque está um bocadinho mais para dentro. Pronto, e agora então começamos a entrar no que interessa neste carro, que é o interior. E portanto, ao nível da habitabilidade, da versatilidade, nesta configuração que ele está, portanto, os 5 lugares convencionais, são já cerca de 700 litros de capacidade. É uma alarvidade. Se baixarem tudo, fica com mais de 1000, acho que são mais de 1700. É gigante mesmo. Se retirarmos a chapeleira e subirmos os dois lugares, ficamos com 230 aqui atrás. Pá, que ainda assim 230 é mais ou menos uma mala de um carro de segmento entre o A e o B. Vá, mas para terem uma ideia. Portanto, não é assim tão mal. Mas o carro é de facto muito grande. Vocês podem rebater os bancos aqui com esta alavanca. Ok, puxam isto. Puxam estas pegas e eles rebatem 40, 20, 40. Ok, portanto, isto é de facto um bocadinho mais versátil. Mas sem dúvida que é uma belíssima mala. Aqui ainda podem levantar isto. Temos mais um espaço de arrumação, os kits mais técnicos. Isto é tudo muito simples de operar. Muito simples mesmo, muito prático. Vamos ver aqui o Child Safety, para vos mostrar lá dentro. Não está mal. Eu lembro-me de há uns anos, experimentar isto noutros Volkswagens. Acho que até foi num Tiguan. E ele não fez esta resistência. Quer dizer, ele não ofereceu aquilo, bateu. E foi de facto muito mais agressivo. Portanto, eu creio que eles, ao longo dos anos e à medida que vão saindo novos modelos, vão atualizando isto, o que é muito bom. Bem, vamos então ver. E de facto aqui é onde temos a diferença entre o Tiguan normal e um All Space. All Space. Vejam-me só, isto está configurado para a minha posição. Eu tenho 1,76m de pernas, acho que nem é preciso falar. Em cima da minha cabeça, vejam o espaço. Este não tem deixadilho panorâmico de abrir, é na verdade o que faltava aqui. Já sabem que eu adoro. E neste tipo de carros grandes faz sentido. Depois, pá, de facto, a única coisa que eu continuo a dizer não faz sentido, isto é aqui o Tiguan, é já ser SUV, vá um bocadinho se calhar ali de um Golf, mas ainda dentro do segmento C, eles continuam a utilizar isto para plásticos rígidos aqui em cima, não faz sentido. Também num carro já deste valor. Mas enfim, o resto é tudo de pele, depois com os pontos a branco eu gosto. Mas lá está, a montagem tudo e tal é boa, é Volkswagen, mas há de facto alguns elementos que, principalmente considerando de facto o preço, segmento, não faz muito sentido. Mas bem, uma coisa que eu gosto muito, os tofos. Tem pele, alcântara e tecido, acho que foi o mesmo que eu vos mostrei também no T-Roc, pá, gosto imenso. São os tofos do pack desportivo, do R-Line. Super confortável, temos climatização aqui atrás, saídas de ar. Os bancos, eu disse-vos que eles rebatem 40, 20, 40, mas também rebatem 2 terços, ou seja, se vocês puxarem aqui este, saem estes dois, o normal, mas se quiserem tirar só o do meio, e portanto daí o 40, 20, 40, ele sai só o do meio, ok? Portanto pode sair só este, e mantemos à mesma o ski hatch, aqui com porta-copos, que não é adaptativo, portanto no fundo o ski hatch é se baixarem única e exclusivamente o do meio. Podem também ajustar isto, muito típico neste tipo de carros, também para acederem aos lugares de trás aqui por dentro, podem andar para a frente e para trás, vejam. Ok? Portanto, se quiserem mais para a frente ou mais para trás, é o típico deste carro. Extremamente versátil, prático, ótima habitabilidade. Portanto, aqui entre Tarraco, Kodiaq, pá, vão comparar agora no vídeo, nos vídeos, para ver onde é que eu tenho mais espaço. Mas é tudo muito semelhante, a plataforma é a mesma. Portanto, aqui é mais uma questão de gosto, de ligação à marca. Mas pronto, é extraordinário. Portanto, aqui para quem tem uma família com muitos filhos, precisa de facto de um carro com espaço, isto é mais uma boa opção. Bem, vamos lá ver, só para vocês terem uma ideia, eu creio que nos outros também mostrei, aí é bem, isto aqui é... isto aqui é muito esquisito aqui atrás, neste tipo de carro, isto é dado a plataforma, vejam onde é que estão os, não temos assento, porque isto fica tudo esquisito, o banco está cá atrás, isto é claramente para crianças, para pessoas mesmo pequeninas, mas
Se forem precisos, se tiverem que colocar aqui dois adultos para uma viagem curta, dá. E portanto, 1,76m em cima da minha cabeça. Não, não dá, não dá. Na realidade não dá. Não vai dar muito bem. Pronto, pá, é 5 minutos, uma viagem de 5, 10 minutos. Já agora deixem-me ver se eu tivesse também que fechar isto. E não dá, não dá. E não dá de todo. Estou a tocar, portanto, isto tinha que... Estou completamente aqui embrulhado. Portanto, é claramente assim mais para crianças. Mas pronto, pá, temos 7 lugares, portanto é isso que interessa. Aqui ainda uns espaços para porta-copos. E os bancos são também em pele, alcântara e tecido aqui atrás. Portanto, gosto disso. Mas claramente que é para pessoas pequeninas ou sem pernas. Há pessoas sem pernas. Também dá para essas. E bem, chegados finalmente aqui à frente, viemos em crescendo. Vamos já dar uma voltinha com ele. O que é que nós temos aqui? Pronto, aqui é o mais semelhante a qualquer outro Volkswagen. Portanto, aliás, esta é a filosofia aqui da consola. É até um bocadinho antiga ainda, porque faz lembrar de facto o Tiguan pré-facelift. O que é que nós temos? Temos mais digitalização. Portanto, é o normal de hoje em dia. E este, por não ser o base e já ter mais equipamento, tem tudo digital também no volante. Portanto, não vale a pena estar a insistir nisso. Ainda agora vos falei no T-Roc, expliquei-vos dos botões. É tudo igual. Isto é tudo exatamente igual. Climatização, navegação, é tudo rigorosamente igual. O nosso virtual cockpit também, o opcional. Portanto, agora quando for conduzir posso incidir um pouco mais, mas isto é de facto tudo, tudo igual. Aqui os tofos também todos com pele, alcântara, tecido, ele é relativamente confortável, o carro é muito confortável, mesmo montado nestas jantes de 19 polegadas. O piso de suspensão e tal, eu fiz uma, já andei bastante no carro, muita autoestrada, mas o carro tem um piso de suspensão agradável, a condução é muito agradável, a própria DSG. Materiais, aqui é soft, aqui também é soft, este é soft aqui à frente, portanto aqui já se distancia para o T-Roc, que é rijo, tudo pele, portanto aqui temos claramente já um bocadinho de... Temos uma atenção ao detalhe um bocadinho maior do que um segmento, talvez um bocadinho mais abaixo. E é essencialmente isto. Portanto, agora acho que se calhar vamos conduzir e falarmos do que falta. Sejam muito bem-vindos ao interior do nosso Tiguan All Space. Bem, eu aqui vou de facto resumir isto um bocadinho porque, enfim, como eu vos disse, vocês olham aqui para dentro e isto não tem novidade nenhuma, não é só por se tratar do Volkswagen, simplesmente é a filosofia de design. E portanto, aqui de facto, onde eles reformularam isto foi na digitalização. Portanto, no quadrante, sistema de efeito de tratamento que é muito semelhante, honestamente. Principalmente na zona da climatização e nos botões do volante, por este ter também este novo volante com os botões sensitivos. Portanto, como eu vos disse, não vale a pena eu estar a incidir nisto. Já trouxe vários carros, ainda agora o T-Roc eu expliquei, os nossos botões sensitivos do volante, para o cruise control também, aqui para controlar o quadrante. O quadrante também muda, podem alterar a view, agora tenho aquela que mostra de facto o GPS grande, que eu adoro. Continua a manter todas as informações essenciais, velocidade, mudanças, temperaturas, tudo isso. E depois no meio podem ter sempre a navegação, a rádio, os consumos, todas essas coisas. O mesmo no sistema de infoentretenimento, também com as apps, dá para emparelhar com Apple CarPlay, Android Auto, tudo isso. E no meio do car podemos ver os consumos. Pronto, eu aqui queria de facto era focar os consumos, que isso é que vai variando. Este aqui, pá, ainda que seja diesel, e honestamente, desde que eu peguei no carro fiz muita autoestrada, portanto o que é bom, a velocidades decentes. E os consumos estão entre os 7, 7,5, 7, 8. Portanto, eu passei umas imagens desde a partida, a longo prazo, desde o abastecimento, a Volkswagen dá isso tudo. E anda, de facto, à volta dos 7. Pá, para um carro que pesa mais de 2 toneladas, não é mau. Ainda que a marca indique muito menos, acho que a marca indica o oficial é 5, 7, pá, à volta de 6. Mas eu tenho aí um que mostra 6, 9. Eu acredito que, com jeitinho, vocês consigam andar nos 6 e muito. 6 e... Pá, que é bom. Pá, considerando o carro, isto é um carro gigante. Imagine isto, carregado de pessoas, ar-condicionado, malas, não é fácil, portanto, honestamente, andar à volta do 7 eu acho bons consumos. E portanto é isso, a zona da climatização, também já vos falei, este aqui, estranhamente, também não tem bancos aquecidos. Pá, é uma coisa que eu costumo ver em muitos Volkswagen e de facto aqui não estou a ver. É das poucas coisas que falta com o motejadinho, não sei se este neste é possível ter, mas era aqui só o que eu colocava, porque honestamente temos tudo. E um volante aquecido, já sabem que eu gosto disso. Depois a nossa manete, DSG de 7, transversal a praticamente todos os modelos também. Este, como eu vos disse, é o que vem equipado com 2 litros TDI, 150 cavalos, 360 Nm de binário. Então, neste caso, acoplado a DSG de 7, tração dianteira. É a receita básica.
Aqui, claro que se o dinheiro não for um obstáculo, porque já sabemos que o 2 litros de 190 é mais caro, era o que eu escolheria. E aí, enfim, ok, é um carro pesado, continua a ser tudo igual, mas já temos quase 200 cavalos. Portanto, já faz alguma diferença. É a minha recomendação, mas já sabem que aí vão ter que contar provavelmente PVP com mais de 50 mil euros. Este já roça aos 50, portanto esse não há milagres. Mas pronto, era o que eu escolheria, um R-Line, exatamente como este está. Talvez a cor eu optasse por outro, não sei. Mas eu gosto de ver em branco. Mas com os 190 graus. Depois temos aqui o espaço de arrumação, porta-copos, pá, com uma portinha desliza, e o nosso apoio de braço que desliza também para a frente e para trás. Okay? Forrado em pele com os pespontos, tem muita arrumação, isto é bom. E é isto, pá, não há assim muito mais que eu vos possa dizer. Eu acho de facto aqui o que interessa focar é o espaço, a versatilidade dele, e como eu vos disse, agora vão ver as outras reviews, comparar isto ao Tarraco e ao Kodiaq. E portanto era o que eu diria, também não vai existir, eu digo já, eu não me recordo, mas não vai existir uma diferença abismal. Epá, é muito aquilo que eu digo, acho que parte muito da proposta que vocês conseguirem em cada concessão. Ou seja, o Kodiaq eu vou conseguir um bocadinho mais barato e até gosto mais da Skoda. Pumba, Skoda. Eu gosto mais da Seat. Pá, e aqui quem gostar mais da Volkswagen vai para o Tiguan. Portanto, acho que não existe nada assim que os diferencie, tipo, uau. Não existe. A qualidade é praticamente igual a todos os outros. Há quem diga que este tem mais, honestamente não tem. Eu não acho que isto tenha mais qualidade, tanto do Tarraco como o Kodiaq. E o Kodiaq, na Skoda, ainda tem aqueles apontamentozinhos muito interessantes do segurar os tiquês, chapéus de chuva nas portas, que não temos aqui. E portanto, já sabem que a minha escolha entre os três provavelmente seria um Kodiaq na versão RS, aquela versão Sportsline, exatamente. Apesar de também gostar muito do Tarraco FR. Eu gosto, na verdade, gosto de todos. Todos bem equipados, eu gosto de todos. Portanto, chegámos a um beco sem saída. Vamos voltar para trás. E é a boa altura para vos mostrar a câmara, que, enfim, vá, não é má. Também não é uma coisa do outro mundo, não é má, mas tem os guichos, que eu gosto disso, para limpar. E, portanto, acho que as propostas, enfim, acho que é muito isso. Também já vos tinha focado quando mostrei o carro lá fora. Ainda temos espaço de arrumação, é verdade, não vos tinha dito. Podem arrumar ali alguma coisa, ok. Isto aqui é aqui específico, lembrei-me aqui no Tiguan. E pronto, o resto, o carro é super confortável, como vos disse, já fiz bastante autoestrada, estes sofres são confortáveis, o piso de suspensão é confortável, o carro conduz super bem, a caixa é extremamente eficiente. Vou meter agora, por exemplo, agora assumo eu nas patilhas, vou puxar uma segunda, isto são 150 cavalos, ok? O carro tem resposta, continua a puxar, a pedir, a caixa é extremamente rápida e eficaz, DSG, e portanto, quer dizer, acho que aqui talvez só vá comprometer um bocadinho se só que tiver o carro completamente cheio e ar-condicionado, tirando isso, pá... O carro para 250 cavalos tem resposta. Não é uma coisa do outro mundo, mas tem resposta. E, portanto, acho que vai entregar naquelas ultrapassagens e tal, que às vezes é necessário. E, portanto, é isto. Como é que eu posso resumir? Um bom familiar, bem equipado, esteticamente acho o carro atraente, relativamente confortável, prático, versátil, tudo isso. Pá, os bancos lá atrás, é o que falámos, para pessoas da minha altura não vai dar, pá, só aquele passeiozinho de 5 minutos, ir para o restaurante. Mas também não é o pressuposto, se calhar, levar pessoas da minha estatura. Portanto, temos que perceber para o que é que isto é feito. Se não, temos outros carros no mercado com 7 lugares, se calhar com mais espaço. Não se esqueçam que isto é aqui ainda segmento C-SUV, portanto é relativamente normal. E é como eu posso resumir este carro. É caro? É um bocadinho, mas já sabe. Portanto, como este não vamos ver muito, é o normal. O que vemos aí é Tiguan, Styles, a dar com pau. Este é um nicho. Portanto, isto é um dos melhores exemplos que eu vos posso mostrar de um Tiguan. E, portanto, é o que faz sentido mostrar. O que a marca tem de melhor para oferecer, ainda que não seja a realidade do nosso mercado, mas isso é a velha discussão. Mas pronto, pessoal, é isto. Agora deixem-me saber, aqui para quem já conhece as outras reviews, quero saber aí, hoje mais do que nunca, porque agora trouxe todos, deixem-me saber aí nos comentários qual é que escolhiam. Tiguan, Tarraco ou Kodiaq? Quero saber. Ou então, se quiserem, a Teca, o Tiguan normal ou o Karoq da Skoda, Karoq, como lhes quiserem chamar. Portanto, quero saber aí, deixem-me saber tudo nos comentários. Como sempre, grandes likes, partilhas, comentários, sigam-me no meu site /blog. jmreviews.pt, página de Facebook e Instagram. E não se esqueçam de subscrever o canal para não perder nada. Também podem passar aqui na manete, mas eu nunca gostei disso. Carros para mim que têm caixa automática e não têm patilhas não fazem sentido nenhum, portanto eu gosto sempre das patilhas. E aqui, tratando-se de uma DSG, é extremamente eficiente. É só pau. É que ele entrega bastante. Uma coisa, quando tem o Virtual Cockpit com o mapa a ocupar tudo, vocês não veem as rotações. E aqui o que é que pode acontecer muitas vezes, aquilo de estão a chegar ao redline, vocês querem esticar mais e ele já passou e vocês sobem duas. É o típico e na DSG também faz isso. Mas pronto, se não quiserem metem no clássico, que é este. Não, é este. Este é o clássico, mas em digital. E aqui já controlam bem as rotações, já vejo ali até onde é que posso esticar. E quase 4.500. É um diesel, portanto não faz muita rotação, normal.
É isto. Vemo-nos em breve. Até lá.